Fala galera, trazendo mais um vídeo aqui. Dessa vez nós vamos começar uma nova série que chamado Telection, eu não sei falar, eu vou chamar só de Zelda Link to the Past. Há muito tempo atrás, no belo reino de Hyrule, entre florestas e montanhas. Lendas falam de uma força dourada onipotente que resina numa terra oculta. Muitas pessoas agressivamente procuravam essa terra. Esta terra. Mas ninguém nunca voltou. Uma força maligna começou a fluir dela. O rei ordenou a 7 homens sábios selar a entrada dessa terra. Tem muito erro aqui. Este selo deveria permanecer eternamente. Mas acabou todo sendo esquecido pelo tempo e virou lenda. Mano, passa muito carro nessa rua aqui que eu moro. Um misterioso mago conhecido como Arani veio a Hyrule. Abri o selo. Ele eliminou o Bonosor, rei. Bonosor? O que é Bonosor? Com sua mágica, ele começou a eliminar os descendentes dos sábios. Um por um. E o destino da princesa Zelda estava no fim. Como eu estava falando, vamos começar uma nova série chamada The Last of Zelda Link to the Past. Agora eu falei um pouquinho mais direito. Por que, calma, vamos começar uma nova série? É o seguinte, a resposta é simples. Sabe essa série de Paper Mario? Então é o seguinte, eu vou ter que começar ele de novo. Não, vocês não vão assistir de novo. Eu vou ter que jogar o jogo inteiro até chegar a parte que a gente parou. Porque eu precisava formatar o computador e eu tava sem PC esses dias e chegou ontem. E perdi o save de quase... Não perdi o save de basicamente quase todo o jogo. Eu perdi o save pensando... Eu fiquei mais preocupado mesmo com o save do Paper Mario. Eu acabei perdendo. Então, como eu vou demorar bastante pra chegar onde que a gente tava. Em offline, né? Bem óbvio. Eu vou gravar uma nova série substituindo o Paper Mario até chegar onde que a gente tá. Mas bem óbvio, como eu chegar na parte do Paper Mario onde que a gente parou. Eu vou continuar aqui o Zelda aqui até a gente terminar. Bom... Eu tô vendo que essa run tá ser muito bom porque tem muito erro de português, né? Pera aí, eu vou dar um corte rapidinho aqui. Bom, galera, essa série vai ser um detonado 100%. A gente vai zerar esse jogo 100% com todos os itens, todos os corações, tudo, basicamente tudo. Então, vocês estão pensando que tem muito erro de português, tem ali o copy, o player, com o... Eu sei lá, vamos começar aqui. Tem muito mais erro de português no Paper Mario. Ajude-me, por favor. Estou presa no calabouço do castelo. Meu nome é Zelda. O mago Arani fez algo para as garotas sumirem. Unicamente permanece. Arani domina o castelo e está tentando tirar o selo colocado pelos 7 sábios. Estou no calabouço do castelo. Salve-me. Parece que tem alguém pedindo ajuda. Caô, eu preciso sair. Voltarei pela manhã. Não saia de casa. Bom. Então já deixa o seu like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Que você receber todas as notificações. Provavelmente essa série vai ter muitos cortes pra eu ver aqui no guia. O que eu tenho que fazer. Porque esse jogo basicamente eu não lembro de nada. Só sei que eu vou ter que olhar sempre no guia aqui. Pra eu poder zerar o jogo 100%, né? Bom, aqui nesse baú já temos o primeiro item. Você achou o lampião. Agora pode energizar. A gente pode acender a escuridão. Então estamos controlando o nosso personagem aqui. E tá chovendo, olha só. Bom, aqui vamos pular desse penhasco que vamos direto pro castelo. Esse aqui é uma placa.
Eu darei 10 rupees a quem achar o descendente do homem sábio, o rei. Ah, tá. Beleza. Bom, a gente já vai começar vindo pra cá. E a gente vai começar pegando esse matinho aqui, ó. Esse matinho vai ter um buraco secreto. E olha só o que nós escutamos. Nosso tio. Kawan, você deveria se envolver. Eu disse para não sair de casa. Pegue minha espada e meu escudo e ouça. Você pode forçar sua espada. Para isso, você deve segurar o botão B e depois soltá-lo. Kawan, salve a princesa Zelda. E conseguimos o espada e o escudo. Aqui a gente ataca, se a gente segura o botão de ataque, a gente dá o girão, que girão chama ataque giratório, em inglês chama spin attack. Bom, a gente pode atacar aqui os... Não, meu filho, não é pra levar dano. Vou atacar os inimigos aqui, ó. Esses soldados aqui, só que eu tô morrendo. Beleza. Tá, ele entrou com o coração. Pegar aqui magia, e nesse baú o que será? Sim, tem 5 rupees. Rupees é o dinheiro do jogo. Eu já tenho 5 rupees, porque esse jogo tem 3 tipos de rupees. O rupee vermelho, que vale 20, o rupee azul que vale 5, e o rupee normal, que é o verde, que vale apenas uma. Bom, eu vou ignorar todo mundo, eu não tô nem aí, eu vou ignorar todo mundo. Não, sai daqui! Eu vou ignorar todo mundo e vamos entrar no castelo. Melhor que eu vou ter a magia do Save State aqui, pra eu não correr risco de nada, né? Bom, acho o seguinte, aqui no primeiro, aqui no castelo a gente vai começar vindo pra cá. Ignore os inimigos, não perca tempo enfrentando os inimigos. Vamos ir pra cima. Aí a gente vai derrotar esses guardas, senão ele vai causar problema. Eu olhei morrendo aqui, velho. Mano, olhei morrendo. Eu explicando pra você, eu morrendo aqui, pelo menos já recuperei um pouquinho a minha vida. E a gente vai descer essas escadas. Descendo essa escada, tem um guarda azul e nesse baú vai ter o mapa. Você achou o mapa? Pode ver a posição do resto do castelo. Agora... Beleza, galera. Ai, meu Deus. Ai. Calma aí, véi. Bom, eu tenho que matar esse guarda aqui pra eu conseguir uma chave. Mano, eu odeio esse barulho. Eu preciso pegar um coração, gente. Bom, deixa eu salvar aqui, senão eu vou morrer. Vamos cair daqui, vamos vir pra baixo, ignora aquele guarda ali. Vamos pegar esse spot e atacar nos guarda? Eu errei. Não. Volta. Calma, volta. Vamos com calma, que esse jogo aqui não se jogar muito bem. Tomou, tchau. E tchau. Tudo o quê? Ih, rapaz. Isso que eu vou ter que matar na espadada. Boa, matei, me deu o coração. Boa, minha vida está recuperada. Cara, eu tô horrível. Meu Deus do céu. Eu não sou muito bom nesse jogo, galera. Eu sou horrível, pra falar a verdade. Eu nunca sei desse jogo. Eu só conheço ele. Eu conheço, já sei como é todas as dungeons. Não todas, mas eu sempre vou ter que ficar olhando porque eu não conheço. Eu sempre esqueço que é muita coisa pra me lembrar nesse jogo de Zelda. Bom. Não, meu filho. Não. O que eu tô fazendo, meu Deus? Bom, derrotando esse guarda, a gente vem pra essa porta aqui. E aqui tem outro guarda. Vamos matar ele, né? Pra gente ter sossego. Ele troca uma chave e tem um baú. Você achou o bumerangue? Experimente o para selecionar. Aperte start. A gente tem que apertar start e clicar aqui. Selecionar o item aqui, bumerangue. Bumerangue aqui pra gente usar os itens, a gente tem que apertar o Y. O bumerangue dá um stun nos inimigos, os inimigos ficam tontos e parados. Aí fica muito mais fácil a gente matar os inimigos. Agora chegamos no andar número 2, vamos agora vai descer pra caramba esse castelo. E agora, deixa eu matar esse guarda aqui. Deixa eu ver se tem coração aqui, beleza, tem coração, boa moleque. Tem coração, eu vou pegar esse pote. E tacar nesse cara aqui. Aí eu vou dar um stun nele. Atacar ele. Voltar. Dá o stun. Vamos dar um spin attack dele. Tchau. Você morre. E ele nos dá a big key. Você achou a chave grande. A chave mestra. Ela pode abrir o que as menores não abrem. E agora que tá aqui. Obrigado, Kawan. Eu senti que estava perto.
Tamon escuta cuidadosamente. O mago contou os soldados do castelo com mágica. O termo pior para meu pai. O mago tem forças malignas, fortes e poderosas. Você entendeu? Sim. Certo, vamos sair daqui. Eu sei um caminho secreto, mas antes temos que ir. Ao primeiro andar, vamos lá. E aqui nós ganhamos 5 rupees. Se você não tiver pegado o lampião no início do jogo, como eu peguei, você pode pegar o lampião ali, se eu não me engano. Eu acho, pelo menos. Não me engano. Bom, vamos lá, agora a Princesa Zelda vai acompanhar a gente. Temos que voltar ao salão principal. Então vamos voltar tudo o caminho que a gente fez. Matar esse guarda aqui, mentira, eu vou ignorar só. Então vambora. Aí a gente vai vir pra cá. É o mesmo caminho. Mentira, não é o mesmo caminho assim. Vamos voltar. E a gente vai vir pra cá, sobe as escadas. Tchau. Tchau. Agora sim, eu fiz perfect ali, velho. Eu já tô melhorando no jogo, hein. Bom, vamos entrar aqui por essa porta. Há uma passagem secreta na sala do trono que leva ao santuário. O homem velho nos ajudará. Ok, vamos então pra cima aqui e vamos subir essas escadas aqui. Subindo aqui, a gente sobe mais escadas. Essa prendadeira deve se mover. Você tem alguma luz? Está escuro ali adentro. Se você estiver pronto, ajude-me a empurrar isto para a direita. Então a gente tem que empurrar aqui. E olha só, vai arrumar uma passagem. Então vamos lá. Agora aqui vai estar uma sala totalmente escura. Se você quiser acender ela, você tem que pegar o seu lampião e jogar aqui. Aí a sala vai ficar um pouquinho mais clara. Se você demorar muito aqui de sair dessa sala, esse fogo vai apagar e vai ficar tudo escuro de novo, pelo que eu sei. Aí lá, ficou escuro. Vamos acender de novo aqui. E pegar esse pote e jogar. Nosso Link adora de jogar potes. O nome do nosso personagem aqui é Link, tá? Mas o legal de Zelda é que a gente pode colocar seu próprio nome também, né? Os NPCs do jogo não vão ficar chamando você de Link, vai chamar o nome que você deu pro save seu. Vamos matar essas cobras aqui e vambora. Vamos lá, né? Ai! Meu Deus! Sai daqui! Bom, vamos jogar aqui mais um pouquinho. E vamos pro caminho de... Na verdade, precisamos pegar aquele baú ali, ó. Esse baú tem uma chave. Mata essa cobra aqui e vamos pra cima. Agora nós temos... Depois de passar por essas colunas, estaremos perto do santuário. Cuidado! Ok, eu sou bom em dar cuidado da mente, Zelda. Só você se preocupar. É, na verdade... Beleza. Agora que temos outra sala com água escura. Vamos pegar... Ai, meu Deus, esse rato aí também. Boa, Rupin. Beleza. Toma essa e vambora. Agora na próxima sala tem uma outra fechadura. Provavelmente um dos inimigos vai dar uma chave pra gente. Não, sai daqui. Tem que matar aqui todos os inimigos. Na verdade é só matar esse rato aqui que ele dá uma chave pra você. Estamos quase no fim dessa parte. Agora só vamos ignorar todos os inimigos. Eita, não consegui ignorar tudo sem levar o dano. Beleza, vamos subir as escadas. Agora estamos realmente perto do santuário. Ai, ai. Esses ratos vão te falar também. Deixa eu ver se tem algum coração nesses potes. Não tem bosta nenhuma, velho. Vambora. É, não tem como entrar na porta com os potes. Se tu essa atrás dessa porta, puxa aquela alavanca. Temos que puxar essa alavanca aqui. Você tem que puxar a alavanca para abrir a porta. Puxa a alavanca com A. Temos que puxar essa alavanca aqui. E aí sim, porque se você puxar outra, vai cair um monte de cobra na sua cabeça. E aí sim, chegamos ao santuário. Princesa Zelda, você está bem? Este é Kawan?
Sim, ele Cauã, que me ajudou a sair do calabouço do castelo quando estive presa ao mago. Disse: quando eu terminar com você, os homens sábios abririam um selo para mim. Cauã, não deixe deixar a terra de Hyrule. Se o mago tirar o selo colocado pelos sete sábios, jogará o mal sobre nós. Antes que isso aconteça, elimine o mago antes que ele destrua Hyrule. Você consegue? Eu sinto o mal poderoso, como se o mago estivesse ficando mais forte. A única arma eficaz para derrotar o mago é a lendária Espada Mestra. O ancião da aldeia é descendente de um dos sete homens sábios. Talvez ele possa lhe contar mais. Eu marquei sua casa no mapa. Eu estou certo de que os soldados do castelo estarão atrás de você agora. Eu esconderei a princesa aqui. Não se preocupe, procure o ancião. Você entendeu? Sim. E nesse baú. Peraí, eu quero pegar o baú. Nesse baú, nós encontramos. Você achou um recipiente. É um coração que aumenta a sua vida. Que nós temos agora quatro corações. Beleza, né? E aí sim, nós estamos agora em Hyrule. Finalmente passamos a primeira parte do jogo. O vídeo tá com 16 minutos. Vou pegar só um item aqui antes de a gente terminar o episódio rapidinho. Bom, esse item que eu vou pegar está lá em Lost Woods, que em português, se não me engano, chama Floresta Bosque Perdido, se não me engano, em português. Que não é aqui, eu acho. Você tem que vir pra cá, tem que vir pra cá. É aqui. Aí você entra aqui, que a gente vai conseguir entrar em Lost Woods. O item que eu vou pegar vai ser muito bem legal. Ai, ai, velho, esse corvo aí, velho. Aqui, nesses graminhas aqui, você vai ter um buraco secreto. Que colocamos um pedaço de coração. Se a gente formar, pegar quatro pedaços de corações e forma um coração gigante, coração normal. E aí, sua vida aumenta. E aí, velho? Ei, criança, isso é uma pasta secreta de uma gangue de ladrões. Não entre sem permissão. A propósito, eu escutei isto de um homem do deserto. É, tá bom, né? Bom, opa, peraí. Tem outro item que eu quero pegar aqui também, que é rapidinho. Ele tá bem perto. É aquele cogumelo ali, ó, tá vendo? Esse cogumelo parece doce, mas cheira pobre. Você tem que dar ele a alguém. Selecione Z e aparece. Mas bom, galera, esse foi o primeiro vídeo de Zelda A Link to the Past. Se você gostou desse vídeo, inscreva no canal se ainda não for inscrito, clique no sininho para receber todas as notificações e deixe seu like e tchau.